Aleluia! Amém, amados? Olha só, nós estamos no intervalo de campanha, né? Então, nós encerramos uma campanha na semana passada. E nessa semana, então, nós estamos em intervalo. E a semana que vem, nós iniciaremos uma nova campanha. A campanha de gratidão, que está com base em 2 Crônicas, capítulo 20, verso 21. Deem graças ao Senhor, porque o seu amor dura para sempre. Gostaria de lembrá-los que nós estamos aí num momento de mudança, né? Nós estamos no penúltimo culto da tarde que nós faremos nesse templo. Para alguns o coração aperta, para outros o coração acelera, fica, né, alegre. E para nós é as duas coisas misturadas, né? Tivemos boas lembranças para nós guardarmos daqui, desse tempo que estivemos reunidos nesse templo, como diz os pastores, né, com várias colunas. Lá no templo novo não vai ter coluna. E eu gostaria de explicar que, para chegar no templo novo, talvez você que precise usar ônibus, você vai parar como se fosse no Parque da Cidade, entrar naquela rua do Parque da Cidade e ir reto. Vai passar ali a rua Avenida Guarapari, vai atravessar, e vai chegar lá na frente do condomínio Pacífico, que é do lado do condomínio Világio de Laranjeiras. Isso aí, tá? Então, o novo templo fica ali, em Valparaíso. Não é longe, não é difícil de chegar, e você está convidado. Por quê? Porque nós vamos... É Rua Marataízes, o endereço do novo templo. Porque nós vamos dar sequência a esse trabalho lá, amém? E você é nosso convidado para ir lá, desfrutar das bênçãos do Senhor, cultuar ao nosso Deus, engrandecer ao nome do nosso Senhor, né? Junto conosco lá. Então, a semana que vem nós iniciamos a campanha de gratidão e daremos sequência no novo templo. E dia 8, você também está convidado a participar conosco, tanto os que estão aqui no templo, quanto os que estão em casa, porque nós faremos uma caminhada daqui até o novo templo. Então, você já vai saber onde que é direitinho, o percurso que faz. Será uma caminhada muito avivada, com muitas cores, muito abençoada, tá bom? Então, não fique de fora. Às 19h30, nós vamos nos reunir aqui, neste templo, e sairemos caminhando até o novo templo ali em Valparaíso. Toda a igreja vai estar reunida neste dia, dia 8. Que dia que é dia 8? Sexta-feira que vem. Então, fora amanhã, na outra sexta, e vai acontecer isso. A gente já vai caminhando daqui para lá, fazendo aí essa mudança, tá bom? E o mesmo Deus que esteve conosco aqui vai estar conosco lá. E eu quero acreditar que a glória da segunda casa será maior do que da primeira, amém? Amém, vamos crer assim. E como tem muitas coisas boas que aconteceram aqui, comigo foram muitas. Eu quero resumir algumas delas, né? Eu lembro que eu contei aqui para os irmãos que eu tinha feito o meu planejamento, lembram? Do meu planejamento para 2023. E no meu planejamento para 2023 eu coloquei uma viagem que aos meus olhos era assim, só um milagre. Aliás, eu já tinha colocado em 2022, no planejamento de 2022, uma viagem para Israel. E aí, a partir de então, comecei a orar e fui atrás dos valores, falei, ah, só um milagre mesmo para ir, eu e o Cláudio ainda, né, numa viagem assim, é só Deus bradando mesmo. Mas Deus brada, amados, Deus faz, Deus nos surpreende, aleluia, Deus é fiel. E aí eu comecei a orar, comecei em busca de valores e assim, não andava. E aí, no final do ano já, o pastor Falteci falou que a igreja faria uma caravana para Israel. Eu falei, Cláudio do céu, será que é a nossa vez? Falou, acho que não, né? Muito caro e tal. E para nossa surpresa, o valor que nós usaríamos foi a metade do valor. A metade do valor, menos da metade do valor, né, do que a gente estava cotando da viagem. Então, nós dois pudemos ir para Israel. Nós dois fomos com outros irmãos daqui. E esse versículo que eu li no momento da oferta é uma verdade na minha vida. Porque eu fui, eu sei, com irmãos que são muito prósperos. E eu ali, né, com o meu, o valor que o Senhor me deu, estava no meio daqueles que tinham muito. E o Senhor faz isso. A quem muito tem, não sobra. E a quem pouco tem, não falta.
Deus é assim, Ele faz, não importa o quanto você tenha, se você colocar diante de Deus, é Ele que faz as coisas acontecerem. Amém? E se sobrar, é para ajudar outras pessoas, né? Para nós abençoarmos outras pessoas, porque nesse mesmo capítulo de 2 Coríntios vai falar também, aliás, no capítulo 9, ele vai falar também da semeadura, que a gente semeia. Deus dá a semente tanto para a gente semear quanto o pão para a gente comer. Se a gente come a semente, depois não tem pão, porque não nasce. A semente é para semear. A semente é para plantar na vida dos outros, é para plantar na vida da igreja. Não é para comer. O pão, sim. O pão é para comer. Então, Deus dá tanto o pão quanto a semente para a gente semear. E aí, essa é uma das bênçãos que o Senhor nos deu, honrando, né, ali o nosso planejamento, as nossas orações, nós fomos para Israel. E a outra bênção é que eu tinha falado aqui, não sei quem estava neste culto, que a Fatinha, daqui a pouco ela vai contar o testemunho dela também, ela falou que os dois filhos dela tinham conseguido ali o menor aprendiz. Quem estava aqui no dia que ela contou o testemunho? Os filhos dela tinham conseguido e foi uma benção. E aí depois fui eu que falei. Aí eu vim e falei assim: irmãos, se unam aí comigo em oração, porque eu estou crendo que os meus dois filhos serão promovidos, vocês lembram? E aí no dia seguinte, irmãos, no dia seguinte, o meu filho manda uma mensagem no grupo lá da família falando: recebi uma promoção. Eu falei: o quê? Fui promovido. Então ele exercia um cargo, mas estava na função, né, inferior. E ele foi promovido para o cargo que ele realmente exercia, e o salário dele quase dobrou. Glória a Deus. Então foi uma das bênçãos. E agora, recentemente, a Amanda, minha filha, porque eu falei meus filhos, né? Então a Amanda, minha filha, está morando lá em Curitiba. Ela soube que o curso dela, fonoaudiologia, abriu na UVV semipresencial. E aí ela falou: mãe, eu acho que eu vou então mudar para a UVV e vou voltar para o Espírito Santo. Falei: amém, vamos colocar isso em oração. E começamos a orar, e ela falou: acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Eu falei: eu também estou com meu coração propenso a que você volte. O pai, se fosse pelo pai, amados, ela já teria vindo para o aniversário do noivo, já teria ficado. Mas aí a gente orando, né, eu falei: calma, vamos colocar diante de Deus em oração. Orando, e aí o Senhor, né, o coração da gente estava mais propenso que ela viesse, que ela voltasse. E aí ela falou: então eu vou conversar com a minha chefe para ver o que eu faço, se eles me liberam, se eles me dispensam, o que eles fazem. Eu falei: vamos orar. E ela falou: mãe, eu estou aqui em 3 dias de jejum, me ajuda aí em oração. Eu falei: amém, estamos com você. Ela estava lá só com líquido, orando e pedindo a Deus para ela entrar na presença. Eu lembrei de Esther, né? Que quando ela foi entrar na presença do rei Assuero, ela jejuou ali 3 dias, as servas jejuaram, todo o povo jejuou. Às vezes a gente vai tomar atitudes, amados, tão importantes na nossa vida, e a gente não se prepara espiritualmente. A gente vai com a cara e a coragem, e aí faz o quê? Quebra a cara. Então, tem coisas que a gente precisa, sim. Aliás, tudo a gente precisa colocar diante de Deus em oração, e principalmente nos prepararmos espiritualmente para isso, né? E ela fez ali o jejum dela e foi falar com a chefe. E aí ela falou: falei com a minha chefe. E nós: e aí, o que aconteceu? Eu achei que a chefe ia falar assim: não, tudo bem, a gente te dispensa, sei lá, alguma coisa assim. Falou: não, a gente gosta muito do seu trabalho, e se você ficar, a gente te dá um aumento, te promove como chefe lá do que ela faz. Ela trabalha no RH. E se você for embora, você pode ir trabalhar de home office. Então, ela vem, vai continuar efetivada na empresa, né? Esse é o nosso coração, está mais propenso para que ela venha e continue na empresa trabalhando de home office. Mas ela continua orando para dar a resposta até amanhã para a chefe, se ela recebe a promoção ou se ela vem. Amados, o que eu quero falar? Isso é Deus. Isso é Deus. A nossa vida tem toda a diferença quando a gente coloca cada detalhe da nossa vida nas mãos de Deus. E a gente aprendeu isso com o pastor Fabiano lá na classe de casais. Quando ele testemunhou que ele falava para os filhos dele sempre que eles seriam bem-sucedidos, porque os judeus fazem muito isso. Eles abençoam os filhos para prosperarem. E o pastor Fabiano falou: vocês vão, o currículo de vocês vai ser disputado. E eu peguei isso também, o Cláudio também pegou, e sempre fala isso para os nossos filhos, e de fato, tanto um quanto o outro, quando eles saíram da empresa do pai, que o Cláudio fechou a empresa, e foram para o mercado de trabalho em outras empresas,
os dois tinham dois empregos. Eles podiam escolher qual que eles iam ficar. Então, isso é quê? É Deus. A sua boca, mãezinha, paizinho, tem autoridade. O João Bever, no livro Movido pela Eternidade, ele fala, ó, um testemunho lindo lá de um menininho que... Não vou dar spoiler, mas ele teve uma experiência gloriosa, foi no céu, e aí Jesus ali, naquela experiência gloriosa que o menininho estava tendo, falou, olha, está vendo aquele homem lá orando? Aquele lá é seu pai, ele tem autoridade e ele está pedindo você de volta, então você vai voltar. A sua boca tem autoridade, a sua oração tem autoridade, né, Normi? Normi também tem testemunho e eu não quero mais ocupar o tempo, quero passar para a Normi, que tem outras pessoas para testemunhar. Glória a Deus, você pode aplaudir o Senhor? Hoje vai ferver esse lugar com muitos testemunhos maravilhosos. Eu não sabia do seu testemunho, mas eu também tenho da minha filha, mas vai ficar para o final. Então, queridos, eu quero chamar aqui a Norma. A Norma é um presente de Deus para quinta-feira, né? No culto Vida em Cristo, nós estamos orando, né? Trabalhando essa ideia da identidade de Jesus em nós. E Norma é um presente de Deus para nós. Sabe, Deus tirou essa mulher das profundezas e trouxe ela para coisas tremendas com o Senhor. Essa mulher, para mim, no primeiro dia que eu a encontrei, eu falei, uau, ela não quis nem que eu tocasse nela. Mas foi tremendo, queridos. Ela vai contar por si só. Vamos lá, amada. Estou aqui perto de você. A paz, igreja. Eu foquei no testemunho da parte espiritual. Eu venho recebendo pequenas doses de bênção, né? Porque quando a gente está no sufoco, no aperto, livramento aqui, pequeno, de onde você vai, o que você come. Não, não come não, vai fazer mal. Eu que, né, gosto de comer. E às vezes a gente tema, come, e o passar mal é violento, violento quase a ponto do infarto, né? Porque é a hora de dormir. E aí eu aprendi, nossa, como que a gente não ouve a voz de Deus, aquele trabalhar, você está percebendo que, né, Deus está cuidando de você, está falando, mas, né, você cai às vezes na tentação, nesse caso da comida. Mas eu gostaria de compartilhar com vocês que já há algum tempo, eu acho que o pastor Cláudio deve lembrar de mim, não sei se Normi lembra, se mais algum membro aqui lembra, mas eu vinha, passava rapidinho, sempre com o celular, olhando, o celular tocava, eu saía correndo. E Deus movendo, deu vir, deu ficar. Mas todas as vezes que era um pouquinho de tempo que eu ficava, eu sempre recebi o alimento. Aleluia. E sempre soube desfrutar do alimento. Eu não entrei sem nada e saí sem nada, não. Lá fora, mesmo aquele pedacinho, ou a oração, ou um louvor, eu já cheguei a passar, era tão pouco tempo que eu tinha, que eu não entrei, mas eu fiquei na calçada. Né? Mas só que as coisas foram ficando estreitas e estreitas, mas muito estreitas, violentamente estreitas, espiritualmente. E eu tive que tirar um tempo para vir aqui. Amém. Né? Vinha, quando acabou o culto, eu procurei, foi você, né, Normi? Eu procurei a Normi, eu nem me lembro direito que aquele dia foi muito violento. Aí eu procurei e chamei ela um pouquinho para sentar aqui. Nós fomos conversando pedacinhos. Eu chorava muito, muito, porque eu estava com um peso de alma mesmo, e um conflito muito grande e um medo. Um medo que eu posso definir para vocês como... Salmo 91. Que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. A parte que fala do temor noturno. Assim, não, tem medo da seta de ti, nem da seta. Exata. Então, eu estava vendo o terror noturno, de não dormir. E eu sou boa de dormir, viu? Batei, dormi. Só acordava outro dia. E eu vivi um terror horrível que não conseguiu, né, perceber,
acho que o pastor Cláudio também, não sei se a Simone estava na hora, e eu não deixava nem falar comigo direito, nem falar, pastor, deixa eu orar, deixa... E eu, não falo o que você quer falar. Não fala para mim, eu sei o que você quer falar, para me abençoar. Né? Para me dar esse refrigério de alma, né? Para buscar isso no Senhor. Mas você não fala, eu não estou pronta. Não porque eu não conhecesse o Senhor. Mas era o momento que eu estava vivendo. Não me entendeu que eu estava com muito medo, medo humano, que eu estava enfrentando espiritual, mas eu estava na carne mesmo, achando que o Senhor nem ia se lembrar de mim, não estaria nem olhando mais para mim. E fomos devagarzinho, né, Nome? O pastor Cláudio foi devagarzinho, foi de gota a gota, foi me deixando à vontade. Eveir também me convidou para a célula, né, para a reunião da célula, e eu pelo zap também. E eu fui me chegando, e foi sentindo o refrigério. O que eu digo para vocês, irmão? Eu calada, com poucas pessoas, eu nem compartilhei muito, foi só naquele momento ali, nem compartilhei mais muita coisa, mas a Normi mesmo e o pastor Cláudio entenderam o que eu estava querendo falar, né? E eu comecei a andar normal, normal como nós devemos andar como cristão. Normal se ficar sentindo que a minha carne tremia por dentro, como se alguma coisa, todo momento, fosse me atacar espiritualmente. Então, eu tenho outros pequenos testemunhos que eu tenho vivido na presença do Senhor. Mas o livramento do terror noturno e da peste que anda ao meio-dia foi o maior para mim, porque eu comecei a comer normal. Comer normal, comecei a dormir normal, como eu sempre dormi, deitei e dormi, só no outro dia. E comer normal, esse comer normal, quando eu me livrei do terror, eu emagreci 5 quilos de 100. Eu estava empapuçada, as pessoas que me conhecem, muito comércio que me conhece, falavam, não, você estava toda, parecia que eu estava estagnada, que tinha dentro de mim estagnação. Aí eu fui me pesar, as pessoas, minhas colegas, inclusive que conhecem vocês, falaram, não, vamos pesar, que você está diferente. Foram 5 quilos e 100, só de estabilizar o meu emocional e o meu espiritual. A minha parte maior foi essa. Eu tenho tido algumas doses de bênção, sim, inclusive materiais. Mas, para mim, o que eu precisava, inicialmente, até para ter uma visão, até para caminhar, até para escutar, né? Era esse livramento. Aleluia. Esse eu tive. E eu agradeço a todos vocês, os que oram por mim, tá? Todos vocês, que eu sei que os irmãos têm orado muito. Amém, amém. Glória a Deus. Gente, a Norma, primeira vez que ela chegou aqui, ela entrou e eu fui abordar, né, a Norma, e ela, tipo, não me toque. Aí eu, uau, deixa eu ficar quietinha na minha. Deixei que ela entrasse. Aí ela ficou um pouquinho só e vazou. Falei, tudo bem, ela vai voltar. Né? Simples assim, nós sabemos que vai voltar. Porque nós temos orado, queridos, que as pessoas que passem na porta aqui sejam atraídos aqui. E hoje nós tivemos esse privilégio. Um senhor entrou, estava de passagem, pediu, nós oramos, abençoamos a vida dele, e eu creio que ele vai voltar. Em nome de Jesus, ele me deu o cartão dele. Ele não pôde ficar porque ele estava com um pouco de pressa, que ele ia fazer um atendimento. E assim foi a Norma. Então, na segunda vez que a Norma veio, né, ela sentou um pouquinho, ficou um pouquinho, como ela disse, foram umas doses, ouviu um pedaço do testemunho do nosso pastor, e isso mexeu com ela. Eu não esqueço, não. Simone sabe, mas... Exatamente, pois é. E aí, e ela veio, e daí ela até conseguiu chegar e ficar o culto inteiro. Sabe, queridos, como Deus é tremendo. Como Deus é tremendo. Nós temos que tirar um dia para realmente falar assim, não, vamos sentar, vamos ouvir os testemunhos, vamos ouvir aquilo que o Senhor está fazendo, porque muitas vezes nós somos ingratos, amados. Sabe, nós só queremos receber. Ontem eu ouvi uma irmã, né, falando comigo assim, ah, eu estive numa igreja, está lotada, cheia de gente para receber. Eu falei, uau, mas e a glorificação ao Senhor? Né? E a adoração a Deus, como nós cantamos aqui, Ele exaltado, para sempre exaltado. Sabe, nós temos que estar dando glórias ao Senhor.
parar um dia da campanha e falar: oh, glória a Deus, o Senhor fez infinitamente mais e vai continuar fazendo. Norma é um presente de Deus para nós, queridos. Nós temos que glorificar o Senhor está sentado no alto sublime trono e nós temos que dizer ao Senhor a honra, a glória, o louvor, a adoração, ações de graça. Amém? Amém. Amém. Vamos chamar aqui também a irmã. Você não orou pela oferta? Vamos orar pela oferta, amados. Amém? Pai, em nome de Jesus, nós queremos glorificar o Senhor pelas sementes que aqui foram plantadas. Senhor, pelos dízimos devolvidos, porque é o nosso dever, Senhor. Nós te agradecemos por tudo que o Senhor tem feito. Nós te louvamos e te honramos com tudo que temos, com tudo que somos, ó Deus. Obrigada, Paizinho. E que cada um receba, Senhor, na medida daquilo que ele semeou, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Amém. Vem cá, irmã Estela. Por favor, querida. Vem aqui contar o seu testemunho. Depois nós vamos ouvir o testemunho da Fatinha. Não suba, Fatinha. Que logo depois vai ser você, viu, meu amor? Mas vá rápido, então. Pois não, meu amor. Tem que ser aqui. Pode ser aqui. A paz de Jesus, igreja. Amém. Pois é, pastor, você me convenceu. Toda semana falando que precisamos de contar o que Deus tem feito, isso, né? E eu, né, sempre preocupada, porque eu não sou de vir à frente, eu não sou nem de sentar nas primeiras cadeiras da frente. Mas e a gente precisa ser grato, né? E eu, o que eu quero primeiramente, agradecer a Deus. Muito mesmo, eu sou grata, imensamente grata a Deus pela vida do pastor Cláudio Omírio, da Simone, das obreiras, que eu e meu filho, a gente costuma falar, quando a gente chega aqui, que a gente é recebido por essas mulheres abençoadas de Deus, a gente pode voltar da porta que a gente já foi abençoado, mas aí a gente quer ouvir, a gente quer ouvir a pastora Simone, que para mim ela realmente é uma pastora, e o pastor Cláudio Omírio. Mas sobre o testemunho, eu tenho muitas bênçãos para contar que Deus fez na minha vida, na vida desse meu filho. Amém. E também eu não posso deixar de falar que eu cheguei aqui uma tarde, eu tinha um problema nos pés. Nunca falei para ela. Eu tinha um problema de uma dormência nos pés. E uma tarde, eu aqui na tarde da bênção, e aquela irmã ali do nenenzinho no cantinho lá, de repente ela chegou ali perto de mim, baixou e falou assim: irmã, eu não sei porquê, mas Deus está me incomodando para eu orar pelos seus pés. A ela ali, ó. Pois é, eu não gravo o nome dela. Olha, olha que triste, irmã. Ela ajoelhou, orou para os meus pés. A dormência foi acabando, irmã. Até as quedas que eu levava, às vezes, constante, né, meu filho? Na rua, não aconteceu mais. Não aconteceu mais. Glória a Deus! É verdade. E quanto a do meu filho, que eu gostaria que ele e a esposa dele tivesse aqui para vir à frente falar. A esposa dele não é evangélica, mas é uma pessoa que o pastor, mas a esposa conheceu ela. Mas já tinha uns 3 anos que ela estava desempregada. Nós fizemos a campanha. Eu e ele começamos a campanha, aquela campanha que, lá de 2001, que falava: o que queres que te faça? Pastor, pode puxar minha orelha, porque olha quanto tempo, né? E ele, quando ele não está trabalhando, ele está aqui comigo toda tarde, né, toda quinta-feira. Mas eu não perdi uma quinta-feira daquela campanha. E eu escrevia, colocava ali, e as irmãs oravam. Na terceira semana, a esposa dele foi chamada para trabalhar. Aleluia. E ele cogitando de trocar o carro. Mas, mãe, eu quero trocar o carro, mas eu não quero ficar devendo. Tá certo, meu filho. Pois na terceira semana, a esposa dele já estava trabalhando. Na quarta semana, meu filho trocou o carro. Glória a Deus. Foi assim, uma coisa que a gente não sabe falar, não sabemos explicar. Coisa de Deus mesmo. Aleluia.
E aí a gente está vindo, né? E depois veio a minha viagem, que eu estava muito apreensiva. Eu cheguei aqui para o pastor orar pela minha viagem, porque é uma viagem muito longa para fora do país, e tinha a doença, né? O Covid. Mas, olha, eu até quando eu voltei, eu falei com ele, eu abracei ele, trouxe uma lembrancinha, abracei ele, falei, pastor, deu tudo tão certo, do jeitinho que o senhor profetizou, Deus fez. Na volta, teve pessoas que saiu de Boston, que ficou no aeroporto em Boston, porque os papéis do Covid deles, o aeroporto não aceitou, porque não podia ser daquela farmácia, não podia ser daquele órgão lá que eles tinham feito. Pois eu, a minha filha, me levou em dois lugares, eles aceitaram aceitou os meus dois testes, e eu fui, quando fui para Chicago, a mesma coisa, cheguei em Chicago, naquela fila imensa, né, todo mundo tirando as pessoas, olhando os papéis, na minha vez eu passei direto, meus papéis estavam certos. Glória a Deus. É muito importante, gente, a gente não perde por estar na casa do Senhor, por buscar o Senhor. E eu continuei buscando o Senhor, porque eu sobrei para ele, né? Porque as filhas moram longe, então eu sou viúva, sobrei para o meu filho. Isso é um presente para ele. Ele fala. E ele morava na Serra Sede. E eu comecei a falar com Deus, Senhor, como que faz? Ele está bem longe de mim, ele vem naquela 101, e eu sou muito preocupada e tal. Vamos trazer ele aqui para perto de mim. Aí a minha filha de Brasília veio, mais o esposo, e falou, não, nós vamos construir aqui em cima, não sei o quê, não sei o quê. Mas eu não me senti bem com aquilo, nem paz, nem um dia. Mas deixei. Aí chamou o pedreiro e fez cotação daqui, mediu dali. Aí eu chamei minha nora e falei com ela assim, engraçado, não é aqui que vocês vão morar. E falei, Normi, pastor, eu falei o lugar que eles iam morar, pois eles estão lá. Eles estão lá desde fevereiro. E olha, gente, tem outra coisa que eu não sei explicar. Eu só sei agradecer, que meu coração é muito grato por tudo que Deus faz. Nada disso, meu filho não ficou devendo nenhum real. Glória a Jesus, que bênção. Foi tudo pago, compro e pago, do jeito que ele queria. O apartamento, gente, parece um sonho, mas é verdade. Eles não precisaram de vender o que eles tinham lá, que eles moravam lá. Meu Deus. E é isso, irmãos. Se a gente for contar tudo que Deus tem feito, a gente fica aqui o resto da tarde. É verdade. Mas eu não queria passar de 5 minutos e não passei. Viu, gente, que delicadeza, né? Oh, meu Deus, que fineza, meu pai. Ai, meu Deus. Olha, amados, o que ela disse aqui é verdade. A gente não pode deixar protelar os seus testemunhos. O que Deus fez, conte, porque vai edificar outras pessoas, né? É muito importante quando nós compartilhamos. Daqui a pouco eu vou contar o meu. E pelo que eu estou vendo, o negócio está na pegada dos filhos aqui, hein? Glória a Deus. Deus te abençoe, meu amor. Vem cá, Fatinha. Agora, outro testemunho de filho, gente. Olha que coisa boa. A EVI? Boa. A EVI pediu? Você é a próxima, então. Sabe o que eu estou observando aqui, gente? O negócio está ficando tão internacional, né? Vai para Israel, vai para Boston. Oh, glória! França, eu ouvi hoje de tarde. Meu Deus, eu fui com meu marido para a França. Que presente! Glória a Deus! Né? Vamos lá, amiga. Ai, Jesus. Dá um frio. Dá um frio na barriga, né? Dá. Nossa, mas é muito bom. É muito bom. Deus é maravilhoso, né? Como a irmã Estela falou, não posso, né? Chegar o ano novo sem contar o que Deus fez, né? Então é isso que a palavra fala, né? Que a gente tem que contar os feitos que Deus faz, para mostrar que Deus não mudou, que Deus é o mesmo de antes, que a palavra fala que Deus faz e Deus continua fazendo, né? E quando a gente coloca a nossa vida na dependência dele, quando a gente vê que às vezes a gente quer fazer as coisas com as nossas próprias mãos, o filho, então, meu Deus,
Se a gente pudesse colocar debaixo das asas, né? Nós colocávamos. Se a gente pudesse mudar a mente deles, nós mudava. E os nossos filhos é assim, eles crescem, eles vão para a escola, a gente pensa que eles estão estudando, eles estão quase derrubando a escola. Aí a gente é chamada lá, sai de lá assim, né, desesperada. E Deus faz as coisas assim, de uma forma que a gente pensa assim, dessa vez, não, Deus nem vai mexer, porque Deus já fez demais nesse menino. Aí, então, eu fiquei muito desesperada. Eu chamei lá, me chamaram na escola e eu falei assim, eu não vou voltar aqui mais. Não vou voltar. Não vou. E eu voltei desesperada, gente. Eu voltei chorando, eu vim da escola chorando, desesperada, porque a coordenadora, a diretora, ela é daqui, ela chegou para mim e falou assim, não podemos mais ficar com seu filho aqui mais. Eu falei, meu Deus, eu levo esse menino vai para a igreja, esse menino é ensinado, meu pai. Desde pequenininho, eu li a Bíblia para esse menino, eu vou fazer ele ler provérbio que a gente tem que honrar, e as autoridades, meu Deus do céu. Gente, não parece vir de crente, não, quando você chega na reunião, que você é chamado, você fala, Jesus, me ajuda. E a vergonha, porque, tipo assim, quando a pessoa não te conhece, tudo bem, né? Você passa ali, depois você nem vê a pessoa mais, aquela vergonha passa. Mas a pessoa que você vê sempre, que ele falava assim, ó, não é porque eu conheço sua mãe que eu vou aliviar a sua... Você não. Não vou aliviar a sua barra. Aí eu falava assim, Jesus, o que é que eu estou fazendo aqui? O policial falava assim, eu não sei nem o que, que essa escola está fazendo com esse menino aqui ainda. Como vocês conseguem manter essa criança aqui? Meu Deus, eu falei, Jesus, tem misericórdia. Onde eu vou enfiar a minha cara? Gente, foi muita. Eu saí de lá assim, sem chão. Aí a coordenadora outro dia me chamou lá e falou assim: olha, o seu filho vai ser transferido. Aliás, você pega a transferência dele, porque ele vai sair daqui com a ficha limpa. Eu falei: ah, não, eu não vou fazer isso não, porque ele que aprontou, então ele vai com a ficha do jeito que ele fez. Mas ela falou tanto na minha cabeça, gente, que eu mudei de ideia, eu saí da... Falei, tá bom, eu vou pegar essa transferência dele. E eu ia enfiar esse menino aonde, gente? Na reta final do ano? Quem ia querer uma criança que estava sendo expulsa de uma escola? Eu saí dali assim, ainda bem que eu não levei documento. Aí a menina falou assim, me dá seu documento. Aí eu falei, ah, não esqueci. Ela, então você volta depois. Eu falei, ah, então tá bom. Gente, as coisas estão assim. Você tem aquela ideia, você sabe que Deus vai fazer, mas a pessoa vai falando tanto na sua cabeça, que você acaba mudando de ideia se você não vigiar, se Deus não estiver ali no negócio. Aí o que aconteceu? Eu fui para casa e meu marido, não, ele vai com a ficha suja, porque nós não vamos ficar passando pano para mostrar que a pessoa é uma coisa, nós somos crente, eu, hein? Nós somos povo de Deus, se errou, vai pagar o erro. Então, ele vai pagar. Eu falei, tá bom, mas eu não vou em reunião mais não, viu? Se você sai do seu trabalho, você vai, que se me chamar lá, não vou mais não. E quando chama, ele vai, eu não vou mais não. Agora eu vou, porque está tudo bem. Agora eu vou, porque eu vou ter que ir para pegar a transferência dele. Aí, gente, aí a coordenadora falou assim, olha, de 100%, o seu filho tem 1% de chance de ficar nessa escola. O conselho de classe não tem... Conselho de classe nenhum vai fazer seu filho ficar nessa escola. Eu até gosto dele, mas ele não tem nota. Sem nota, não tem nem como eu ajudar essa criatura. Aí eu falei, Jesus, como é que é o negócio? Como é que a gente faz, Luiz? Aí eu, gente, eu vi desesperada a minha... Gente, olha a importância de ter célula. A minha célula, eu cheguei e contei, gente, olha para o meu filho. Hoje eu passei tanta vergonha, a minha célula se levantou e falou, vamos fazer um propósito de oração, de jejum por essa família. Gente, Daniel está lá. Daniel está lá e disse que vai dar discurso, porque eles queriam me expulsar. Imagina, mas ele aprontava, gente. Andava com quem não devia, continua, mas Deus está trabalhando. E o que aconteceu? Era para ele ser reprovado, gente. Só falta uma matéria, que é a arte. E passou, gente. Passou. Os outros anos... Ele é empurrado, o professor empurra ele para poder, né?
Ele passar esse ano não, gente. Ele vai passar por mérito dele. Aleluia! Ele estava... Esse trimestre, ele praticamente ele tá, é quase impossível ele passar. Ele já está lá as notas, já olhei o boletim, ele já passou, ciência está com 67, entendeu? Ele vai passar por mérito dele, não porque alguém passou, porque deu dois pontinhos. Faz essa notinha assim, faz isso aqui que eu vou te dar dois pontinhos e você vai passar. Então, eu quero falar o quê? Que Deus, aquele que fala assim, você não tem 1%, Deus vai e faz. Quando o homem não pode mais, Deus vai e faz. Deus abriu a porta do emprego, ele descobriu que ele tem que estudar, ele não pode ter nota baixa, não pode reprovar, e ele está apaixonado pelo emprego. E Deus mudou assim, fez uma transformação. É muito difícil para nós que temos filho, ver seu filho se perdendo, e você fazendo de tudo, e você não conseguir. E quando a gente não consegue, a gente fala, Deus, eu falei mesmo. Eu falei, Deus, é com o Senhor agora, eu não posso mais. Deus, se for dessa forma, até quero que o Senhor leve, que eu não vou ficar aqui sofrendo, não. Eu prefiro chorar porque o Senhor levou do que ver meu filho se perdendo. E está aí, Deus tem me honrado, tem me abençoado para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus tem feito grandes coisas na minha casa e vai fazer muito mais. Amém. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Só um minutinho aqui. Pode aplaudir o Senhor. Queridos, eu quero dizer uma coisa. Mães de joelhos, filhos de pé. Essa é uma verdade que é para sempre. Quando nós dobramos nossos joelhos, os nossos filhos permanecem de pé. Mesmo que eles tenham alguma inclinação para algo ruim, o Senhor tira. Eu tenho vários testemunhos da minha família que minha mãe vivia de joelho no chão. E Deus fez. Amém? Glória a Deus. Daniel é do Senhor Jesus. É do Senhor. Em nome de Jesus. Você? Dá licença, que eu não posso parar de falar. Gente, outra coisa. E nesse processo, a gente aprende muita coisa. Tipo assim, eu cuido do meu filho, eu dou amor, eu dou tudo. Gente, eu aprendi a falar que eu amo. Glória. A palavra. Gente, não é só cuido. Mas eu falava assim... Mas eu cuido, né? Eu faço de tudo, eu dou conselho. Mas eu aprendi a falar, filho, eu te amo. E teve um momento que ele falava, eu não te amo. Eu falei, eu não quero ouvir isso. Eu falei, mas eu te amo. Eu ia lá orar de madrugada. Ele acordava e falei, eu te amo. Você pode fazer o que for. Eu te amo. Gente, como mudou. O meu filho me abraça, meu filho fala que me ama. E antes não, eu quebrei. A maldição foi quebrada. Amém. Para a honra e glória do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. A Normi, ela dá um abraço gostoso. É um abraço de mãe. Me dá um abraço aqui, ó. Oh, delícia. Eu amo muito a mesmo. Ela acolhe a gente. Glória a Deus. Mas falando aí, continuando com a Fátima, eu também passei uns perrengues, tá, irmãos? Com meu filho. E uma vez eu falei, esse menino, vocês vão sofrer muito com esse menino não tem jeito, não. E, tardiamente, ele descobriu, agora ele já tem 32 anos, e descobriu que o comportamento dele era daquela forma, ele é uma criança, ele hoje é um rapaz ansioso, mas, assim, fez acompanhamento com psicólogo e... Estudou, fez faculdade, trabalha na área de TI, é bem sucedido, está com sonho de ir para a Austrália. Essa semana eu já conversei com ele, ele um pouco inseguro, eu falei assim, não, você vai para a Austrália sim, você já tem a palavra de Deus, ele ora, é um rapaz que jejua, muito temente a Deus. E eu falei, você vai sim, você carrega esse sonho, você já tem a palavra, Deus já te deu a palavra e você vai. Deixa a insegurança de lado. Mas eu quero também continuar ali com o testemunho da Simone. Nós também, eu e Danilo, estávamos na mesma situação. Eu nem falei com antecedência que nós íamos, porque eu não sabia que íamos. Quando o pastor da igreja, pastor Valteci, falou numa reunião sobre ir em Israel... E meu marido falou assim, vamos na reunião? Eu falei, fazer o quê? Gente, meu marido, irmãos, meu marido estava desempregado já fazia 3 anos. E
ele, a gente vivendo da renda que ele recebeu lá, quando sai da empresa, da rescisão. E aí a expectativa era de que nós vendêssemos a passagem para outra pessoa, porque nós não tínhamos expectativa. Mas a irmã Ilai, outro dia, orou aqui por nós, por pessoas que estavam desempregadas e também buscando aposentadoria. E a irmã Ilai, ela tem essa unção, o pastor pediu para que ela orasse, e ela orou. E eu acho que um mês antes de irmos para Israel, da viagem para Israel, o meu marido recebeu uma aposentadoria compulsória. Glória a Deus! Hã? Uma aposentadoria proporcional ao tempo de trabalho. E isso fez com que pudéssemos ir. Deu tudo certo, irmãos. E é para a honra e glória do Senhor. Glória a Jesus. Então, buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Então, que invoquemos mais ao Senhor, busquemos ao Senhor, porque Ele não tarda, Ele não nos deixa na mão. E eu gosto muito da passagem, o livro de Oséias, quando Oséias se casou com uma mulher prostituta, e ele... Deus falava, dê nomes assim assado, nomes que não eram nomes bons para os filhos, mas no final, quando a gente lê a história toda ali, o livro todo de Oséias, Deus mudou o nome dos filhos dele. Deus mudou a história de Oséias. Então, Deus tem poder para mudar a nossa história. É só confiar em Deus. E lá no final do livro de Oséias tem aquele versículo, fez a ferida e sarará. Então, Deus nos permite passar por lutas, dificuldades, mas Ele sara as nossas feridas. Foi um tempo assim, muito difícil, 3 anos muito difícil para o meu marido, um tempo de perda. Ele, aguardando a aposentadoria, foi demitido e sofremos perda na família, nossos pais, perdemos. Eu perdi pai, mãe, ele perdeu a mãe, uma irmã querida. E foi um luto muito grande para ele, mas nós estamos de pé. E foi 3 anos e meio, e quando nós estávamos no Monte Carmelo, aí um pastor falou de que Elias, ele trouxe lá a lembrança, que Elias disse que não choveria em Israel por 3 anos e 6 meses. E nossa luta foi exatamente essa, 3 anos e 6 meses, esperando uma bênção de Deus, uma resposta de Deus, e Deus deu a vitória. Lá nós lembramos, ele chorou muito quando ele lembrou, foi um momento assim, excepcional para nós. Ele falou assim, Elias falou que não choveria em Israel 3 anos e 6 meses, e tem 3 anos e 6 meses que eu fui demitido, que nós estamos nessa luta, e... conseguimos chegar aqui em Israel, nós estamos aqui. E ainda recebemos uma palavra já no final da viagem. Uma irmã encontrou nós, uma brasileira, olhou, o marido dela olhou assim para nós, são brasileiros? Somos. E ela começou a conversar com nós, e ela no final falou assim, Deus está restaurando o casamento de vocês. Glória a Deus. Irmão, se... eu e meu marido estamos vivendo um tempo muito bom. Porque sempre foi uma loucura aquele trabalho dele. O trabalho exigia muito. E, graças a Deus, nós estamos vivendo um tempo muito bom. Estar hoje aqui nesse culto, eu sempre sonhava em estar aqui nesse culto, e hoje a gente vem juntos. E ele toca, que é o que ele gosta de fazer. Então, é muita bênção. Louvado seja o nome do Senhor. Deus é bom! Aleluia! Gente, quanta notícia boa, hein? A gente nem estava sabendo de tanto assim. Glória a Deus, glória a Deus. Queridos, eu quero... a palavra que o Senhor trouxe ao meu coração hoje, pela manhã, quando eu estava pensando, né, meditando no que hoje, como culto de testemunhos, né?
Em Efésios capítulo 3, versículo 20, diz assim: ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós, a ele a glória, na igreja em Cristo Jesus, por todas as gerações, para sempre. Amém. Aquele que é fiel para fazer infinitamente mais. Nós ouvimos coisas aqui extraordinárias, né? O meu testemunho, queridos, começa em 2010, junto com a história do nosso terreno da igreja. Em 2007, eu morava no centro de Vitória e vim morar em São Diogo para cuidar da mamãe e da minha irmã, que era especial. E eu fiquei 12 anos ali cuidando, parei toda a minha história de vida. Minhas filhas já eram adultas, né? Já estavam saindo da fase da adolescência. E em 2010, quando compramos, né, a igreja comprou o terreno e nós fomos para um culto ali naquele terreno. E eu me lembro que eu fui pela manhã naquele culto e o prédio, no caso, que a Simone, inclusive, identificou aqui, é o condomínio Pacífico, né, que eu falei, ele estava em construção. E nós chegamos naquele lugar e tal, começamos a adorar o Senhor, todo mundo, né, num júbilo tremendo. E eu olhei aquele prédio sendo construído e eu falei: uau, Deus, eu quero um apartamento aqui. Eu sei que não vai ser por agora, porque, né, estou cuidando de mamãe, a minha casa é muito espaçosa. Mas o tempo do Senhor vai acontecer. E aquele que faz infinitamente mais, fez, já fez. Queridas, dia 5 de novembro, aliás, antes um pouquinho, a minha filha, né, vou entrar com a história da minha filha aqui. A minha filha, ela tem um trabalho. Nesse trabalho, ela fez uma pós, né, dentro do trabalho dela. Só que, quando finalizaram esse estudo, ao invés dela ser promovida, ela ia ser tirada do cargo. Ela e mais 5 pessoas. Por quê? Porque ela não é efetiva. Ela como é que diz? É contrato, exato. E aí ela ficou apavorada com aquilo, e nós fomos orar. E ela: mãe, coloca o nome lá na campanha de oração. Eu falei: lógico. Estou aqui, glória a Deus, bem, coloco ali na caixinha, a foto dela está aqui, da minha outra filha. E oramos, aí ela fez um jejum, clamou, e a chefe dela falou: não, eu nem vou nessa reunião, eu não aceito, eu não entro em concordância com isso. E aí ela falou para a chefe: não, você precisa ir, porque vai ser resolvida a nossa história. Queridos, o que eu quero dizer com isso? Uma pessoa apenas. Uma, a minha filha, por ela ter sido abençoada, todos os 5 foram juntos. Eles não perderam. Isso foi um trâmite assim tão tremendo. Eu não vou contar em detalhes aqui, porque eu quero contar a história da minha casa, enfim. E Deus fez com que ela, e ela falou, contou isso para as pessoas. Nós estamos em oração. Então, assim, o que ela ia perder, ao contrário disso, dobrou o salário. Então, assim, Deus, ele é tão fiel, ele é tão extraordinário, ele é tão misericordioso, que quando uma mãe coloca o joelho no chão e ora, e o filho também concorda, no caso da minha filha, ela entrou em concordância, né? Ela foi jejuar junto comigo, ela foi para a brecha junto comigo. Então, Deus fez algo extraordinário, e isso estendeu-se até os seus amigos, e eles entenderam isso. Sabe? A nossa fé, ela não pode ficar restringida só a nós. As pessoas têm que ver Jesus em nós e ver a glória do Senhor sendo tocado neles também. E no dia 5 de novembro, eu tinha tomado uma medicação e fez um efeito colateral muito ruim, fiquei mal e tal. E eu decidi, naquele domingo, não estar na igreja, coisa que não gosto de fazer, eu gosto de estar reunido.
Mas aquele dia, coincidentemente, parece que Deus falou assim, não, vocês duas vão ficar juntas aqui e vão ter um culto doméstico. E ali nós começamos a sonhar. E nós começamos a colocar no papel uns sonhos para 2024. Isso foi no dia 5 de... Aleluia, alguém lembrou que eu tenho sorte. Obrigada, amor. E aí, no dia 5, nós colocamos no papel que nós estávamos pretendendo, queríamos, né, sair da minha casa e alugar um apartamento que fosse menor, algo que também nos ajudasse um pouco, né, na correria. E como eu fui criada, queridos, no Evangelho, eu sou filha de pastor, né? Sempre a minha história de vida, ela é muito ligada à igreja. E sempre gostei de morar perto do templo, para facilitar a minha vida, a minha locomoção. E aí, no dia 5, nós colocamos... E aí eu falei assim, uau, minha filha, mas a minha vida está muito enraizada neste lugar. Essa casa, nós mudamos para lá, eu tinha 11 anos de idade. Eu estou com 56 anos. Eu fiquei 22 anos fora, né, que eu morei... no centro, em Vitória, e depois eu voltei para lá para cuidar dos meus pais. Enfim, queridos, nós nem abrimos a boca direito. Um irmão de uma das células, né, que está na minha supervisão, virou para mim e falou, você sabe de alguma casa para alugar? Aí eu fiquei olhando para ele assim, eu fiquei meio em dúvida de falar assim, sei, né, que é a minha. Porque eu falei, uau, mas não é nem 2024 ainda? E aí... Eu falei, sei, a minha casa. Ele falou, é mesmo? Você está alugando? Eu falei, aham. E aí ele falou, vou pedir meu sobrinho para ir lá olhar a casa. Aí foi o sobrinho e a esposa, olharam, nossa, que casa maravilhosa, que espaço gostoso, que isso, que aquilo. Ah, beleza. Por quanto vocês estão alugando? Aí a minha filha, como já foi corretora, ela falou, por X. Aí eu falei, ela pediu salgado demais, eu pensei, né? Aí eles falaram, ah, tá, depois a gente dá o retorno e tal. No domingo seguinte, aqui na escola dominical, eu falei, irmão, eu vou alugar a casa e onde eu vou morar? Ele falou, não tem problema não, tem um irmão aqui que é corretor de imóveis. Vamos chamar ele, você já conversa para ver um apartamento para você. E daí, naquele dia, o irmão já foi na minha casa, tirou foto e falou assim, você está alugando por quanto? Eu falei, por X. E ele falou assim... Só isso? Aí eu olhei assim e falei assim, eu estou achando que é muito, ele está achando que é pouco, que é isso? Eu estou fora do contexto. Aí ele falou assim, não, está muito barato. Aí, quando ele foi embora, eu falei, minha filha, não vamos ser gananciosas. O que Deus fechar, amém. Se eles fecharem conosco, vai ser nesse valor, que vai cobrir a despesa do apartamento, no caso. E, queridos, Deus foi tão misericordioso. Na segunda-feira de manhã, eu orando, terminando o meu devocional, a mulher me manda um recado dizendo assim, olha, nós gostamos muito da sua casa e tudo, mas nós não vamos poder ficar porque o valor para nós não é compatível. Aí eu falei, uai, mas para mim, então, né, tá bom que a proposta do outro moço. E, finalizando essa palavra, a minha filha conseguiu um apartamento pela metade do preço que eu estou alugando a minha. Deus é muito fiel, amados. E vai coincidir exatamente com o período que nós estamos indo para o novo templo. Eu estarei de mudança no dia 5 de dezembro. Vocês têm ideia do dia 5 de novembro? Eu não tinha ideia do que eu ia fazer. Em um mês, Deus fez uma revolução e mudou tudo. Aleluia. Queridos, o poder da oração é tremendo. E o que Paulo fala aqui, quando nós pedimos o Senhor, ele faz o quê? Infinitamente mais. Acima daquilo que nós pensamos. Sabe, o nosso Deus, ele é sobrenatural, ele é tremendo. E sabe, quando eu comecei a olhar, eu falei, meu Deus, é isso mesmo? Eu custei cair minha ficha. Eu falei, meu Deus, eu não vou nem contar para ninguém.
Contei para um ou outro, assim, bem estreitinha a conversa. E aonde foi fechado o nosso contrato, né, do nosso apartamento. Hoje, inclusive, na minha conta, a empresa já está fazendo depósito para poder a gente né, se organizar. E eu falei, meu Deus, como não contar esse testemunho? Sabe, queridos, eu sou uma mulher que eu vivo e caminho por fé. Toda a minha vida financeira, ela é conduzida por Deus. Eu não tenho nem tempo aqui para compartilhar com vocês toda a minha história de vida. Mas o que eu quero trazer à minha memória nesta tarde foi que em 2010, eu levantei a minha mão e eu profetizei sobre um prédio que ainda estava sendo construído. Ele nem estava nas lajotas, assim, eu olhei aquele negócio imenso, não tinha nem o vilarejo ainda. Olha que tremendo, como que o Senhor, e eu nem voltei a orar a esse respeito mais, eu só fiz aquele ato profético, só disse, eu quero morar aqui, Senhor. Eu nem voltei mais a falar sobre esse assunto. Eu ainda, eu era o quê? 2010, a minha mãe veio a falecer em 2014, a minha irmã faleceu em 2019. Foram muito bem cuidadas, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. A mamãe foi aos 94 anos, lúcida, perfeita. E ela me abençoou, ela declarou sobre a minha vida. Ela falou, minha filha, Deus vai fazer coisas muito grandes na sua vida. E sabe, queridos, esses dias quando eu estava orando a respeito, o Senhor me trouxe a memória que a mamãe, ela era uma mulher de muita oração, muito comprometida com Deus. E todos os meus irmãos são muito bem-sucedidos, graças a Deus. E todas as vezes que eles chegavam para ela e falavam assim, ó, a gente precisa fechar um negócio, a mamãe parava tudo e colocava tudo de joelho, vamos orar. Às vezes eu estava almoçando, chegando da escola, almoçando, mamãe, para aí, vou orar. Porque seu irmão tem que fechar aquele negócio para comprar casa. E aquilo ali foi. Aí esses dias eu falei, uau, eu não tenho a mamãe para orar por mim. E o Senhor me trouxe a memória que lá no leito, quando ela estava partindo, Deus deu a ela uma lucidez tão linda, tão tremenda, que ela me abençoou de uma forma assim extraordinária. Por incrível, eu acho que eu fui a única filha que recebi essa palavra profética dela. Que eu seria muito bem-sucedida, por onde eu passasse. E ela me agradeceu pelos anos que eu depositei cuidando dela. Então, queridos, esta palavra, ela é muito forte. Deus faz infinitamente mais acima daquilo que nós pensamos. Deus faz infinitamente mais. Queridos, e tem uma outra fala, mas eu não vou abrir muito aqui. Pastor Cláudio, algum tempo atrás, ele me chamou e me puxou a orelha e falou, você precisa resolver essa situação. É sobre a minha vida matrimonial. Há 11 anos, né, o meu esposo, ele é filho de pastor, pessoa que tinha tudo para ser feliz. E ele era um filhinho de papai, menino meio mimado, meio sem responsabilidade com a vida. E eu fiquei durante 25 anos casada, lutando, chorando. São muitos detalhes, né? Eu não vou expor todos. Mas, enfim. E depois que eu comecei a trabalhar aqui na Tarde da Bênção, o pastor Cláudio me perguntou, como é que é a sua história de verdade? E o pastor Valteci, ele cuidou muito de mim quando eu vim para cá, né, das minhas emoções a respeito do meu casamento. E eu tinha uma mentalidade muito arcaica que eu tinha que... Deus era obrigado a fazer. Queridos, Deus não é obrigado a fazer. Deus faz infinitamente mais daquilo que você nem entende que Ele vai fazer. E na minha cabeça tinha que ser do meu jeito. Só que não era do meu jeito que tinha que finalizar. E até porque quando eu tinha 17 anos de idade, o Senhor já havia falado comigo que não era a vontade dEle. Mas como eu estava debaixo de obediência de pai, de mãe, de pastor, de todo mundo, eu entendi que era a vontade de Deus. Então, queridos, eu fiquei 25 anos casada
E ele não me dava divórcio de forma alguma. Todas as vezes que a gente tocava num assunto, ele, não, de jeito nenhum. Isso é dureza do seu coração. E o pastor Cláudio um dia falou, olha, você tem que se posicionar. Porque, graças a Deus, eu não tenho a raiva, ódio, mágoa, nenhum sentimento de rejeição. Muito pelo contrário, eu o abençoo todos os dias. E dentro desse mês agora, né, finalizando, a minha filha chegou em casa e falou assim, mãe, o que, que a senhora está arrumando com Deus? Falei, o que, que eu fiz? Ela falou assim, mas Deus está respondendo tudo de uma vez só. Ele ligou para minha filha, queridos. E tomou a decisão de me liberar. E para mim isso é uma vitória. Não porque eu acho que o divórcio é algo bom. Eu não aconselho nenhuma mulher a se divorciar. É muito ruim caminhar sozinha, mas eu tenho Jesus. E o Senhor tem cuidado de mim muito, muito, muito bem. E Isaías, capítulo 54, ele fala muito a meu respeito. Se você quiser, depois você tira as dúvidas de tudo isso que eu estou falando aqui. E nenhum domingo, né? Foi domingo atrasado. Domingo passado eu estava em Belo Horizonte, no aniversário do meu neto. Na hora do louvor, eu sentei, o Senhor ministrou meu coração e eu voltei em Isaías 54. Eu sentei ali e comecei a fluir no meu espírito que ele era o marido da viúva. E divórcio, queridos, ele é relacionado à morte. A palavra divórcio ela é a mesma coisa de morte. Então o Senhor me falou assim, você é uma viúva e eu estou cuidando de você. E quando a minha filha chega para mim e diz que ele liberou, inclusive é através de um aplicativo, eu nem sei como é que funciona, a minha filha que está resolvendo. Então eu louvo a Deus, amados, porque o saldo do ano de 2023 tem sido extraordinário, tem sido tremendo. E sabe, todas as quintas-feiras nós estamos aqui, nós levantamos 5 horas da manhã, nós oramos juntos, o processo de jejum, de oração, de propósitos, e nós entramos juntos e vamos orando por nós, por vocês, e Deus está fazendo grandes coisas, coisas que nós não temos noção no mundo espiritual. Sabe, queridos, quando o pastor Cláudio me chamou a atenção a esse respeito, eu falei, meu Deus, eu nunca imaginei que isso fosse tão sério. Que está amarrando, e de alguma forma amarrava a minha vida, e sim. E glória a Deus, ele tomou essa decisão. A última conversa que tivemos foi em março, ele ficou muito bravo. Ele disse que ia me dar o divórcio por causa da dureza do meu coração. Falei, não é do meu. Porque se ele estivesse literalmente servindo ao Senhor e convicto, né, da presença de Deus na vida dele, com certeza estaríamos juntos. Né? Nós temos duas filhas, nós temos dois netos, mas eu abençoo a vida dele. Né? E glória a Deus, a minha vida foi desatada nessa área. E um romper e uma nova história o Senhor está me dando para começar a ser contada a partir de agora, em um novo lugar, em um novo tempo, e uma nova estação. Né? Então, isso para mim é extraordinário, queridos, o que Deus está fazendo. Amém? Amém? Você pode ficar de pé e aplaudir o Senhor por isso? Amém? Pastor, quer fazer um recorte do meu testemunho. Eita, glória! Queridos, como ela já disse, não só ela, como a igreja também não apoia o divórcio. O caso da Normi é um caso específico. Elas já não vivem juntos já há muito tempo. Só existe um documento dizendo que ele não mora na casa mais já faz muito tempo. Mas existe uma questão religiosa, né? Aquela questão de tipo assim, ah, tem que viver casado. Mas nem dentro da mesma casa estão mais. E isso muitas vezes pode até estar impedindo ele tomar uma decisão na vida dele. Então, o divórcio já aconteceu já faz muito tempo. Estão só apenas legalizando isso no cartório. Cada caso é um caso. A igreja não tem um posicionamento favorável
ao divórcio. A Bíblia nos orienta, esse não é o caminho. Em alguns casos acaba acontecendo esse tipo de coisa. Então Deus sabe qual é e quando é que isso acontece, ok? Só para reforçar essa questão. Então a libertação nessa área da Normi, ela já aconteceu já há muito tempo. O que precisava agora era legalizar apenas na questão junto à lei. Então, o que nós vemos hoje como testemunho na vida dela, com toda certeza vemos uma nova página, tanto na vida dela como também do esposo. Fica uma parte amarrada, aonde na realidade não existe. Eles moram em locais diferentes, não estão mais juntos já há quantos anos? Há 12 anos não estão juntos. Então, já, assim, até a lei já diz que esse casamento já não existe já há muito tempo. Então, cada caso é um caso, né? Porque às vezes a pessoa pega só um recorte ali e vai sair dizendo alguma coisa. Então, preste atenção, não há nenhuma legalidade quanto a isso. É o caso dela, em específico, onde Deus tratou e fez uma obra maravilhosa. Amém? Nós temos um louvor que vamos cantar junto com você. Fica aqui, Normi. As pessoas que contaram o seu testemunho, venham aqui. Só os que testificaram, venham aqui na frente. Esses tempos atrás, nós tivemos num evento onde nós ouvimos falar sobre transferência de unção. E a gente aprendeu uma coisa interessante lá. E já aconteceu algumas vezes isso, inclusive numa reunião de pastores que nós estávamos. Tinha um pastor que ele estava com um problema para vender um imóvel. Fazia muito tempo que ele estava tentando vender aquele imóvel. Ele constrói e vende. E não estava conseguindo vender. Ele tinha colocado no coração dele que se não vendesse até dezembro, ele ia para os Estados Unidos para trabalhar, levantar o dinheiro, porque havia muita coisa para ele pagar. E eu lembrei naquela reunião nossa que um dos nossos amigos ali tinha acabado de vender o apartamento dele no Caiobás e acabado de comprar no Boulevard. Então foram dois negócios que Deus fez ali e ele contou o testemunho. Eu falei com ele, Elcio, a unção está na sua vida, você acabou de receber essa bênção, ore por ele agora, pode ser? Oramos por ele, irmão, ele não precisou viajar para os Estados Unidos, em poucos dias Deus abriu a porta e ele vendeu aquele imóvel e o nome do Senhor foi glorificado. Isso também acontece para a pessoa que às vezes, ó, dor no pé aqui, ó, ela tem unção hoje para orar para a sua vida e você também ser curado. Então, aqueles que foram alcançados pelos filhos, a libertação agora, quem sabe você está precisando de libertação. Então, quero que vocês se posicionem agora abençoando a igreja. Vocês vão orar agora pela igreja. Vocês foram alcançados, agora é a vez de vocês também orar pela igreja. Olha para a igreja, vira para o lado de lá, levante a sua mão. E você que está precisando, ouviu um testemunho, viu alguma coisa que agora falou com você, o Espírito Santo falou com você especificamente, faz assim, ó. Para você receber, você ouviu algo aí que o Espírito Santo falou ao seu coração, então agora receba em nome de Jesus. As obreiras vão passando também, se sentir agora de orar com alguém, vai até esta pessoa e ore especificamente com esta pessoa, assim como a Bertaliana orou pela nossa irmã, você também pode orar por alguém agora neste momento. Pai, neste momento nós aqui, Senhor, estamos, Senhor, com um coração jubiloso de tantos testemunhos que aconteceram, do que o Senhor tem feito. Isso só mostra que o Senhor continua fazendo, que o Senhor continua sendo Deus, que o Senhor é Deus e que é Deus em todo o tempo. E que a sua boa mão continua estendida e que o Senhor continua fazendo, Pai. Agora, Senhor, esses que receberam estão orando sobre a sua igreja. Que o Senhor esteja agora alcançando causas aqui neste lugar. Quem sabe, Senhor, alguém que está com problema, Senhor, nos pés, na articulação, com filhos de libertação, precisando dormir melhor, algum terror noturno, Senhor, quem sabe alguém precisando na área conjugal, quem sabe alguém precisando, Pai, na área de um imóvel, Senhor, que não se desenrola, Pai, e quem sabe alguém sonhando com uma viagem, quem sabe alguém sonhando com algum renovo, eu não sei quais as razões, Pai, quem sabe alguém precisando de um upgrade financeiro, precisando de promoção, precisando, Senhor, que o seu currículo seja melhor colocado, quem sabe, Pai, o que o Senhor ministrou a cada coração é o Senhor, mas nós liberamos agora a bênção sobre a tua igreja, liberamos esta unção de testemunho sobre a tua igreja, e assim, Pai, como estamos vendo alguns testemunhos, eles multiplicarão no próximo intervalo de campanha, teremos mais testemunhos aqui, de
dignificando, glorificando, exaltando o teu santo nome, em nome de Jesus. Procure alguém agora e ore com alguém. Abençoe a vida de alguém aí. Chega perto de alguém e diga: eu te abençoo em nome de Jesus. Diga para alguém que está perto de você: diga, eu te abençoo em nome de Jesus. Receba agora em nome de Jesus. Somos a igreja, vivemos por fé, estamos de pé. Amém, queridos? Lembrando que quinta-feira que vem é a última e a primeira. Quinta-feira que vem é a última e a primeira. É o último culto nosso aqui. E é o primeiro elo da campanha nova. Qual é a nova campanha? Gratidão. Irmãos, eu não sei se você sabe, mas nem sempre você recebe algo porque você pede. Um coração agradecido é senha do céu. Uma vez meu filho, eu dei dinheiro para ele no shopping, e eu guardo disso para o resto da minha vida, né? Dei dinheiro para ele no shopping, nós aprendemos uma nova estratégia. Em vez da gente comprar o que ele queria, a gente dava dinheiro. Sempre sobrava dinheiro. Quando a gente ia dar, ele escolhia o mais caro. Aí você dava o dinheiro e escolhia o mais barato, para sobrar dinheiro. Aí, um dia nós fomos no shopping, fizemos tudo que tinha que fazer, aquela via sacra, né, dos pais. Na hora que a gente estava saindo, naquela época sobrou 10 reais. Naquela época 10 reais era um bom dinheirinho. Era 15 reais, era quase como se fosse 50 reais hoje. Sobrou 10 reais. Se eu desse 60, ele fazia sobrar 50. Vocês têm uma base como é que era. Quando era comigo, eu pagando, ele ia lá e escolhia o lanche de 100. Falava: meu Deus do céu, como é que você consegue escolher o mais caro? Mas daí ele escolhia sempre o mais barato. Não, não precisa de batata, não precisa de refri. Daí eu aprendi isso, comecei a usar assim. Eu sei que sobrou aquele dinheiro. Daqui a pouco eu estou saindo do shopping, ele olha para mim e diz assim: pai, tá aqui esse dinheiro. Eu falei: filho, mas isso daí eu te dei. Aí ele olhou para mim e disse assim: mas eu não preciso de nada. O Senhor me dá tudo que eu tenho. Eu não tenho falta de nada. Guarda esse dinheiro. Sabe o que é isso? É um coração agradecido, queridos. Isso é a senha. A minha vontade na hora era abençoá-lo muito mais. É a mesma coisa com Deus. Jesus disse que a gente tem que se preocupar em ser agradecido. Por quê? Porque a parte de Deus, ele é fiel, queridos. E uma coisa que pode atrapalhar a nossa vitória é a murmuração, é a reclamação, é a gente ficar em cima do problema. A gente sabe o tamanho do problema, a gente sabe o peso do problema, a gente sabe a dimensão do problema e a gente esquece o tamanho do nosso Deus. Se a gente olhar mais para o tamanho do nosso Deus, os nossos problemas são insignificantes diante da grandeza do teu Deus. Aleluia ou não aleluia? Glória a Deus ou não glória a Deus? Então precisamos, a campanha de gratidão é isso, irmãos. É a gente ver quem é Deus e parar para agradecer por coisas que a gente geralmente nem agradece. Sabia que tem isso? Tem tanta coisa que a gente não agradece, mas tanta coisa. Você tem água encanada em casa? Tem muita gente, irmão, bebendo água que se você olhar fala assim: eu não beberia. Você tem encanada na tua casa, você faz o que quiser com a água e é uma bênção para a sua vida. Se eu parar aqui, se a gente parasse e fizesse mais esse exercício, com certeza nós seremos muito mais agradecidos do que muitas vezes reclamando e só vendo o problema das coisas. Vamos começar agradecendo agora? Então agradeça por alguma coisa a Deus aí, agradeça pela sua família, pelo seu alimento, agradeça pelo dia, pela saúde que você tem, pela força de vencer. Sabe por que você está vencendo? Sabe por que as lutas vêm e passam? Porque Deus tem te dado força para você vencer. Agradeça a Deus. Pai, te rendemos graça por tudo que o Senhor tem feito, porque o Senhor tem sido maravilhoso o tempo todo, Pai. E por isso, Pai, nós já neste intervalo de campanha começamos te agradecendo pelo dia, pela vida, pela saúde, por tudo aquilo que vemos e por aquilo que não vemos, e que o Senhor está com sua boa mão estendida, Pai. Que este, Senhor, novo momento, Pai, aonde estaremos agora começando uma nova campanha na semana que vem e depois indo para o novo templo, Pai, também seja recheado de
de testemunhos que glorifiquem o teu nome, que exaltem o teu nome, bendigam o teu nome, porque o Senhor é bom, o Senhor é maravilhoso, não existe outro Deus, tu és o único Deus assentado no alto e sublime trono, Pai, e nós te amamos e queremos declarar isso todos os dias, tu és a razão da nossa existência, Pai, por isso, Pai, te bendizemos, te glorificamos, em nome de Jesus. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as consolações do Espírito Santo reinem e habitem em cada coração. Antes de você dizer amém, temos alguém nos visitando? Dá um sinal assim com a mão. Temos ali, temos aqui na frente, temos ali no meio também, mais ali também. Por gentileza, levanta bem a sua mão para a gente dar um abraço em vocês, rapidinho. Levanta a mão aí, os visitantes, mais alto, mais alto. Isso, dá um abraço, se sinta abraçado pela igreja, obrigado pela sua presença, volte mais vezes, sinta-se em casa, Deus te abençoe em Cristo Jesus. Quem acredita e crê diz o quê? Amém! Deus te abençoe em Cristo Jesus, cumprimente seu irmão, diga que bom que você veio, volte mais vezes, traga alguém com você da próxima vez. Por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar, te agradeço, Jesus, te agradeço.